Você falou que a história era de uma grande amizade. Eu vou chegar lá, meu bem, mas antes disso... Não. Por favor, tia Millie. Agora. Ah, misericórdia. Está bem. Bom, a Blizzard cresceu. E um dia ela descobriu que tinha não apenas um, mas dois dos 2 dons mágicos das rendas. Que dons mágicos? Naquela época, era muito raro uma rena fêmea ser aceita como voadora. Exceto, é claro, a Vixen. E todo mundo sabia que uma das regras mais importantes de Arquimedes era nunca mesmo voarem à noite sem um plano de voo aprovado. Mas, como sabe, Blizzard não ligava muito para as regras e voou à noite assim mesmo. Apenas porque ela adorava voar. Blizzard, você voou à noite sem um plano de voo aprovado.